Aqui no Brasil, a Prefeitura de Porto Alegre decretou emergência por causa da tempestade que atingiu a cidade na última sexta-feira. Pelo menos 12 mil imóveis continuam sem luz. Meu Deus! Vem, Ari. A ventania que atingiu Porto Alegre arrasou a vegetação, derrubou postes de energia e levou embora partes dos telhados de prédios e ginásios. Ali no meio da rua, a gente vê que voou, parece uma parte do telhado. Até agora, a prefeitura já recolheu 1.200 toneladas de entulho. Nas ruas, com serras e máquinas pesadas, mais de 500 trabalhadores seguem limpando a cidade. Cerca de 3 mil árvores caíram com o temporal, quase a metade em parques como esse. E nem tudo pode ser retirado com rapidez. Imaginem a força necessária para remover, ainda que em partes, esse eucalipto que o vento arrancou com raiz e tudo.